Sorte a sua, que agora quem morre aqui é a gente. Ô, oh, mata a porra, irmão! Deixa o pessoal aqui assim. Raíssa, a minha situação é pior que a sua, minha filha. Depois vocês matam meu filho. É lógico, não, não pode. Será que o meu figurino já nasceu? Não vai arrumar um ônibus não, Celso? Vou do novo, tá chegando. Quando vai chegar? Talvez na outra semana. A semana começou ontem. Eu não sei quando quer, não. Bora. Vamos. Olha lá, tá cheio de grana. Não entra onde, pô. A moça tá colocando a filha dela aqui dentro, espera. Ô, Sérgio! Pula a bola. Arma! Ai, não faz isso! Deixa a mulher dela aí. Vem, olha aqui. Deixa a mulher dela aí. Não, de repente, ela tá assada. Thank you.